fica olhando quem? Tu que acha que tu é quem? Sou chata, irritante. Não importa que pessoa que for, eu sou muito mais bonito e que eu quero pessoas. Eu sou muito mais bonito do que vocês, seus fracotes. Aí aqui é a cara de vocês, ó. Tchau, pessoal. Tchau pra vocês.